mentiroso, um grande mentiroso. Que vergonha na sua cara. Gente, bom dia a toda a sociedade morroense. Estou aqui hoje que nós estamos, na verdade. Vamos, na verdade, reformar essa quadra, tá certo? Tá bem aqui o documento da quadra, que é de tempo de César, tá certo? Muito mentiroso. Aí nós estamos mostrando aqui, tá bom? Mostrando a toda a sociedade. Agora eu tô na verdade, a gente. E a gente está, na verdade. Vamos reformar a quadra. E aqui, na verdade, tá bem aqui o terreno. É 30 por 40 de fundo. E nós simplesmente estamos medindo que nós vamos reformar a quadra. Então. Tomar o meu terreno. Eu não posso tomar terreno de ninguém, porque o terreno é do município, tá certo? O terreno é do município, tá bem aqui a comprovação, tá bom? Agora, vereadora, se controle, isso é feio pra senhora. É feio você tomar minha senhora. Eu não tô tomando nada de senhora. Isso aqui é do município, vereadora. Você tá lá e você não vai continuar lá. Você não vai continuar.